Esse é o cápsulo e vamos falar sobre mais uma pérola do nosso Dilma, né, a, a, a Dilma mudou de sexo, ganhou a presidência a gente nem percebeu, cara, impressionante, bicho, é o cérebro transplantado da Dilma que tá no Dilma, não é possível, olha só o que que disse o Lula aqui, ó, diz que livros de economia estão superados, temos que governar do jeito que eu acho melhor. O negócio de livro de economia, de teoria econômica, esse negócio dos é, é, séculos de estudo de economia que existem por aí, isso não quer dizer nada. Eu vou fazer as coisas do jeito que eu acho melhor aqui, vai dar certo. Confia. Essa notícia foi sugerida por o Império da Picanha contra-ataca, inscrevi o Peter no Big Brother Brasil e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo ao nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, né? eu estava até com saudade dessas frases totalmente sem sentidos que a Dilma falava antigamente, né? E que, pô, agora... Só que eu, eu, eu me esqueço que na época que a Dilma falava não tinha tanta graça, assim, porque a gente percebe que a gente está na merda por conta disso, né? Essa pessoa, essa pessoa semicerebrada que praticamente não tem capacidade de, de somar dois mais dois, essa pessoa é quem está dando as ordens no governo brasileiro. Ela pode tomar decisões que vão afetar a sua vida. E aí fala uma besteira dessa. Como que você vai imaginar esse tipo de coisa, né? Pois é, essa é a ideia do Lula. E ele fala aqui que não que livros de economia estão superados. Não, temos que governar. Se o Brasil pode ter dívida de um trilhão, por que eu não posso ter um pouco mais de dívida para pagar os pobres e coisa e tal? Porque gera inflação, Lula porque o dinheiro é um valor convencional, se você bota mais dinheiro no mercado, se você bota mais dinheiro na rua, o que que acaba acontecendo? Você acaba tendo um aumento da inflação, a, a, a quantidade de coisas produzidas, a quantidade de produtos e serviços gerados pela economia continua o mesmo, mas agora você tem mais notinhas, mais valores de real para pagar esse tipo de coisa, naturalmente isso significa que o dinheiro vale menos agora, então as coisas sobem de valor, é isso que acontece, esse é o problema. É uma coisa que é básica em economia. E veja, que existem ideias econômicas que já foram superadas, isso eu não tenho dúvida nenhuma. Tem um monte de ideia econômica no passado que já foi superado. Por exemplo, a questão do valor trabalho, que dá base a toda essa babaquice de comunismo, que é o que o Lula defende na economia em última análise. Né? Essa ideia da, lá do Marx, de que, na verdade, todo o valor que você tem na economia ele é gerado pelo trabalho das pessoas. Quanto mais você trabalha, mais você gera valor. Isso é um erro óbvio. É aquela velha história de você cavucar um buraco no quintal da sua casa. Ok, você cavucou um buraco, e agora? O que vale isso? Não vale nada um buraco no quintal da sua casa. Trabalhou horas e horas e horas para cavar aquele buraco e pronto não vale nada. As coisas têm valor quando elas são trocadas voluntariamente entre uma pessoa e outra. É aí que você gera valor na sociedade. Isso é o que definem os marginalistas. Que adivinha? Já tinham essa ideia do valor marginal na época do Karl Marx. O Karl Marx, quando ele publicou a teoria toda lá do, do capital. Já se sabia que a base dessa teoria, que era o valor-trabalho, estava comprometida irremediavelmente, não tinha fundamento nenhum no final das contas. Né? Qual que é a ideia do Karl Marx? A ideia do Karl Marx era exatamente essa: o valor é derivado do trabalho. Tudo que você tem, esse copo aqui, por exemplo, qual que é o valor disso aqui? Alguém trabalhou para fazer essa parte de cima aqui, alguém trabalhou para fazer essa parte de baixo aqui, a partir do ferro, né? Beleza. Mas o ferro que essa pessoa trabalhou para depois moldar e encaixar no copo também veio de outra pessoa que trabalhou para. Tirar esse minério de ferro da mina e depois levar para a refinaria. Então, na verdade, é a soma dos trabalhos de todas as pessoas que fizeram em todo o processo, desde a, da, do, do reino natural até a coisa estar tá aqui servindo a mim, que sou o consumidor final dessa coisa. E veja, isso de fato você pode decompor o valor todo no trabalho que foi usado para tudo, porque para para pensar é só o trabalho humano que interessa mas a questão toda é a seguinte esse valor é um valor subjetivo se você gostar desse copo ele pode valer muito para você se você não gostar ele não vale nada então no final das contas é, o, o valor em si não é baseado no trabalho né o trabalho ele é usado ele é o que compõe todos os produtos humanos inclusive na ética libertária a gente entende isso que te dá a propriedade de alguma coisa é o trabalho investido naquela coisa mas no final das contas o, o uh, o trabalho em si não é um valor absoluto e se, você, se o trabalho não é um valor absoluto você não tem a mais valia porque a mais valia era a ideia que o patrão se apropriava de uma parte do trabalho dos funcionários para ele por isso que ele ficava mais rico quando não o patrão que ele faz é justamente o custo da oportunidade ele bota dinheiro agora para investir com o risco de para esperando receber é, é, lucro mais adiante pode receber lucro pode não receber ele tem que fazer todo o investimento antes ele bota o dinheiro antes no negócio para receber depois, né? Mas enfim, isso aí é outro assunto. Se você tiver curiosidade sobre isso, vê o meu vídeo é, Mais Valia Existe lá no canal Ancapso Clássico, que eu explico esses conceitos todos aí, né? Mas enfim, no final das contas, por que, que o Lula falou esse negócio aqui que livro de economia não serve mais e coisa tal? Toda vez que a gente vai discutir avanço social, ele vai dizer assim que não que avanço social que é dar dinheiro para alguém vai aparecer alguém da área econômica dizendo que é gasto, porque é gasto, né? Você tá dando dinheiro para alguém tá tem que tirar de algum lugar. E aí, não, não pode, não sei que eu quero dar dinheiro para quem eu quiser, não importa o que aconteça. O que ele está querendo em última análise é acabar com o conceito de dinheiro, que ele quer o comunismo. Não é à toa que 44% dos brasileiros temem o comunismo aqui no Brasil. De fato, estamos caminhando para ser cada vez mais comunista nesse país, né? Cada vez mais a, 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 as relações serem estabelecidas por favor governamental, ao invés de realmente por lucro, por atender uma necessidade de outra pessoa. né? Enfim, uh, reclamaram disso daqui tudo, e o qual que é o grande problema disso daqui? O grande problema disso daqui vai desembocar no uh, arcabouço fiscal. O arcabouço fiscal é que vai ser o grande problema, porque repara, como que você faz um arcabouço fiscal com uma pessoa que acha que esse negócio de economia besteira, que não tem vantagem nenhuma aí, né? É o que diz aqui o Guzo, nessa coluna da, da revista Oeste, né? O governo Lula é uma fábrica de mentiras, só inventa besteira que a quantidade de besteira que o cara já falou... Não está no gibi. E de novo, é até engraçadinho. Eu tenho certeza que daqui a 10, 20 anos a gente vai rir dessas piadinhas do Lula, igual a gente ri hoje da mandioca Sapiens e coisa e tal da Dilma. O problema é, na, na hora é complicado, né? Porque é o seu futuro que está na mão dessa gente. As decisões que ele toma afetam a sua vida, né? É a pessoa que essa, as decisões que essa pessoa semicerebrada que toma estão afetando a gente. E nunca teve algo tão ruim quanto o que está acontecendo nesse início de governo, né? a quantidade de problemas que o Lula está criando, só com o discurso atrapalhado dele. É uma fábrica de mentiras realmente. E outro problema que vem aqui da, da, da matéria do Globo aqui é essa visão do Lula de querer voltar ao passado. Isso, todo mundo sabia que ele queria fazer isso. Era óbvio que ele ia querer voltar ao, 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 ao que estava lá. Olha só, a preocupação dele nesse momento é reativar o mais médicos, o Bolsa Família, Minha Casa, Minha Vida. Ou seja, coisas que, cara, qual é a novidade disso? A gente, a gente não tá mais em 2003, não tá mais em 2005, não estamos mais há 10, a 20 anos atrás. É outra realidade no Brasil agora. E esse cara tá jogando a gente lá para 2003. Por quê? Por pura vaidade dele. Ele se sentiu atacado com o fato da Dilma ter sido. É, é, empichada dele, ter sido preso e coisa e tal, do pessoal ter descoberto a roubalheira que ele fez no Brasil e ter tirado o projeto criminoso deles do poder e agora quer voltar tudo, mas quer voltar tudo certinho, como tava antes. Não existe isso, não é mais o mesmo Brasil. Esse é o grande erro dessa, desse, dessa volta pro passado que o pessoal fez. Eu não sei se todo mundo que votou no Lula tava ciente disso. Eu tava ciente, eu falei pro pessoal, eu falei, olha só. Quem está votando no Lula vai acabar trazendo, levando o Brasil para o passado, porque o Lula vai querer isso. Ele vai querer desfazer tudo o que foi feito nesse meio tempo. Já falou em desfazer Marco do saneamento, desfazer uh, a reforma tributária, desfazer um monte de coisas positivas que foram feitas nesse meio tempo que ele saiu. Por quê? Porque ele quer voltar ao que era antes. Ele quer tudo de volta do jeito que era antes, sendo que é uma ilusão, é só a egomania dele que faz ele querer enxergar como se ele fosse a coisa perfeita, a coisa certa. E o que aconteceu nesse meio tempo ah, não foi o golpe, não né? era um golpe, aí te tiraram um pedaço. Aqui não, não é isso que aconteceu. Infelizmente, por culpa da mídia brasileira, da mídia tradicional socialista e de meia dúzia de isentões lá de São Paulo, a gente foi jogado nesse túnel do tempo, voltando para 2003 novamente. Voltar aos programas, essa é a preocupação do Lula. Sendo que, em termos de oferecer soluções, buscar uma saída para o país mesmo, ele não está nem aí, ele quer voltar para o passado um passado que não existe mais, né? E aí. Ainda vem com esse papo aqui, olha só, o Lula que diz que livro de economia não serve mais para nada. A primeira coisa que eles pegam é não, porque o economista vencedor do Nobel disse que o, os juros no Brasil estão muito altos. Né? Adivinha? Você acha que esse economista aqui é o quê? É alguém liberal? Alguém na, da, da escola de Chicago na economia? Não, é lógico, é um comunista. Evidente, tem um monte de comunista agraciado com o prêmio Nobel, infelizmente, né? não deveria ter e aí eles pegam esse pessoal da extrema esquerda justamente para dar algum embasamento para poder criticar o, uh, o Campos Neto como se a opinião desse cara que nem é nem estuda aqui o Brasil nem vê a realidade brasileira tivesse algum valor o cara é claramente um partidário e se você tem alguma dúvida aqui essa aqui é a reportagem de 2021 em 2021 o Lula tava batendo papo com o um cara lá, tá amiguinho do cara, o cara é de esquerda, porra, esquerdista, tá fazendo um favor pro Lula, o Lula pediu pra ele, ele falou, não, pera aí, pode que eu vou fazer uma crítica aos juros altos no Brasil, ele nem sabe da situação brasileira, e se soubesse também, não tá nem aí, o que ele quer é ajudar o um amigo Lula, o socialista Lula, né? É só mais um comunista ganhador do Nobel de Economia, infelizmente isso não é nenhuma novidade, antigamente era o Krugman. Aqui, o Lula falando em 2015, Paul Krugman, respeitado economista americano e vencedor do Prêmio Nobel da Paz, diz que as pessoas estão exagerando, que a crise econômica no Brasil não é tão grande assim. É o Paul Krugman, que não estava no Brasil, que não vivia no Brasil, que não foi afetado pela crise econômica de 2015 aqui no Brasil, falava essa merda mesmo. Por quê? Porque o Paul Krugman é um esquerdista descarado, só apoia a gente da esquerda. Ajudou o Lula é, apoiando ele aqui. Ah, é, é, ah, mas o cara é prêmio Nobel, ele sabe, pagar, sabe porra nenhuma? Esse prêmio Nobel, uma vez, fizeram um paper mais ou menos razoável na vida, ganharam um prêmio Nobel. Isso não quer dizer que eles saibam resolver todos os problemas do mundo, muito mais que tenham conhecimento sobre a situação no Brasil. Isso aqui é claramente argu é, é, argumento de autoridade, né? Querendo colocar o cara, não tá vendo? O Campos Neto não pode falar num prêmio Nobel tá dizendo que os juros estão altos no Brasil o cara não sabe nada de Brasil e pior é amigo do Lula tá na cara é para ajudar o Lula que ele tá fazendo isso daí né era o Krugman como eu falei o Krugman que ele sempre socorriam com o Krugman não porque o Paul Krugman falou que a esquerda tá certa que o Lula tá certo que o Bolsonaro tá errado e coisa e tal só que o Paul Krugman meteu o pau na ideia de, de moeda comum entre Brasil e Argentina justamente porque a, a toda a tese dele é justamente em cima desse tipo de coisa. Na tese ele está errado também, eu fiz um vídeo sobre isso também. Ele está errado também sobre esse aspecto, mas ele meteu o pau nessa ideia. Aí o pessoal da esquerda ficou magoado com ele. Não, não pode, Paul Krugman. Agora o Paul Krugman não é mais o Nobel da Paz da esquerda aqui no Brasil. Acharam outro Nobel da Paz amiguinho do Lula também para falar as mesmas baboseiras. Eu vou te falar um negócio, cara, devia proibir esse negócio de Nobel, viu? Esse negócio de prêmio Nobel já, já deu, já tá na hora de acabar com essa porcaria, porque, olha só, os caras só fazem merda, só chamam gente que é esquerdista, extremamente socialista, e aí fica nessa porcaria do pessoal ficar usando isso como argumento de autoridade. O cara nem sabe o que tá acontecendo aqui no Brasil, vai querer dizer que é, sabe mais do que o, o Campos Neto? Vai dizer que sabe mais do que os economistas que tem aqui no Brasil? Pô, para com isso, né? Enfim, essa é a ideia do Lula. É a fábrica de mentiras do Lula, não tenha dúvida. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.